Onde eu vou resolver essa palhaçada. Onde é que você vai? Eu vou resolver essa história. Eu não tenho que dar satisfação na minha vida pra você, não, tá bom? Que isso? Mas eu vou resolver essa palhaçada na casa da Alzira. Faça isso, mãe. Eu vou. E se a Alzira se meter, eu meto-lhe a porrada nela e no neto dela. Mete, mãe. Isso. Eu vou pegar aquela velha e falar, teu filho da porra. Isso. Cuidado. Só de pensar que até fui com a tua cara. Quando tu pega de jeito e não parar. Ah, mas sinceramente, eu achei que tu tava mais preparado pra essas coisas duras da vida. Ai, Bri, eu tava, querida, mas a pancada foi forte, né? Nossa, foi fundo no meu útero. Quem é isso? Levanta a cabeça, princesa, senão a coroa cai. Ai, é verdade. Dá, mas cuidado pra não bater a galhada no teto. Ai, tô aqui no quarto humanizado. Dá licença aí, dá licença. Cara de pau, né, gente? Tá fazendo o que aqui, canalha? Tá fazendo o que aqui, canária? Olha, eu pensei bem e eu acho que eu fui muito sacana contigo. A gente precisa conversar, Maicon. Eu... Olha aqui. Vem pedir perdão. Foi? Pedir perdão? Eu não aceito perdão, eu aceito Pix, tá? O meu Pix é o meu CPF. É 0800-777. Não, mas esse é o Criança Esperança. Eu confundi. Não sei de cabeça meu CPF. Pronto. Tá bom? Manda inbox depois pra ele. Eu vou te mandar inbox. Olha aqui, querida. Eu vou te falar a verdade. O Marco Aurélio, eu descobri tudo da putinha. Tudo o quê? Ele era um sugar baby de todos esses velhos da comunidade que queriam pegar ela. Ele estava fazendo turismo sexual. Como assim? Quer que eu te explique como funciona? Ele estava transando, porra, com todos os velhos, pra ganhar dinheiro. Ele estava distribuindo o currículo na fila do INSS. Vai gostar de saco murcho assim lá em casa. Olha aí, olha aí na área, olha aí na área. Olá, olá. Cheio de felicidade. É, chamamos pelo nome, né? Saco murcho chamou, chamou. Imagina aqui, tá tudo em cima. Ah, tá, em cima da validade, pronto pra vencer. Ah, para, Moreira, tô sentindo um chicretinho. Ai, aí eu respiro. E aí, para, hein? Como é que fica a Marca Aurélia nessa história toda? Gente... Ih, esquece a Marquinha. Eu não quero saber daquela piranha rodando a comunidade. Não fica sossegado, doce. Eu já dei ordem aqui. Ela não caminha mais aqui na comunidade. Não vai aparecer, ah, não. Ah, não, para, não, para. Tá... Aí tu me quebra. Marca Aurélia era meu melhor cliente. Como é que fica o meu junho? Ah, na cara que eu vou enfiar. Não. Você é sacanagem. Pode deixar, Brit. Eu vou ligar pra você pra gente marcar a unha depois, tá? Valeu, outra. Maicon, você me perdoa? Olha, Pará, à vontade, bem à vontade a dizer não. Eu só vou te perdoar, Pará, porque eu sei que eu faria muito pior. Como tá? Assim faria muito pior? Não, também não entra em detalhes, senão você vai pirar, tá? Gente, eu já vou parar com isso. Senta aí que eu vou falar um negócio. Vai falar rapidinho. Uma sabedoria? Uma sabedoria. A minuto de sabedoria. Você já não. Calma, que eu ainda não tô toda de boa. Chifre. Não procures por ele que tu não acharás, porque se procurarás, acharás. É Mateus, querida? Versículo 7. Ah, ok. Moreira! Tá pegando meu homem agora? Ah, comigo não! A filha tá dentro!